Durante participação no Mobile World Congress, evento sediado na Espanha, considerado o maior encontro mundial de telecomunicações, o ministro Fábio Faria afirmou que a chegada do 5G vai levar conectividade a todo o país e acabar com o deserto digital que hoje atinge cerca de 40 milhões de brasileiros. O ministro ressaltou que a chegada da tecnologia vai revolucionar o cotidiano de pessoas, empresas e órgãos da administração pública, além de ampliar o potencial do setor produtivo no país.